eu sou a Andressa Caroline do blog Parte do Meu Ar e hoje eu vou ensinar pra vocês como fazer esta lareira fake aqui atrás de mim para decoração de Natal da sua casa. Vamos lá aprender? Usando algumas caixas de papelão, que no caso eu usei 3, nós vamos fechar cada canto com fita durex, a fina, ou a grossa, ou até mesmo a fita crepe. A melhor fita é essa mesma que eu estou usando, que é mais larga. Faz isso com todas as caixas e tampa todos os cantinhos que estão meio abertos. Eu peguei uma das caixas que vão ficar em pé, medi e marquei na caixa maior para poder cortar depois. Eu tive sorte porque como essa caixa é grande, deu para mim cortar e usar para pôr na parte de cima e na parte de baixo. Corto usando um estilete porque é mais rápido e mais prático e não vai estragar sua tesoura também. Vira a caixa do outro lado e faz a mesma marcação na parte de cima para poder cortar também como a parte de baixo. Para tampar dos dois lados, eu recortei um papelão da mesma largura e prendi com fita crepe. Eu tampei os dois e ficaram assim. Depois eu montei mais ou menos para saber como ia ficar. Essas duas partes devem ficar rentes. No outro lado que sobrou, a gente vai marcar, riscar e depois cortar o que sobrar. Corta novamente com o estilete. Faz a mesma marcação do outro lado para poder cortar também. A gente vai cortar essa tampa que sobrou e usar para tampar a outra caixa. Prende com a fita crepe ou fita durex. Para embalar as caixas, eu usei um papel marrom, que se eu não me engano é o papel pardo, mas dá para usar algum papel branco ou até cinza. O importante é embalar todas as caixas. E é importante embalar usando fita transparente, para não aparecer na hora de colocar os tijolinhos. Usando caixas de leite, eu fiz uma caixinha menor. Cortei o que sobrou e só embalei. Depois de embaladas, ficaram assim. Eu quis fazer um detalhe diferente e cortei as quinas de baixo. Na verdade, era para ter feito isso antes de embalar. Depois é só tampar com um pedaço de papelão. Para fazer os tijolinhos, eu usei papel color 7 marrom. Eu precisei de mais ou menos 7 folhas, mas aí vai depender da quantidade de caixas e do tamanho. Eu fiz com 7 centímetros por 14. Recorta todas e bora começar a colar na caixa. Passa bastante cola e vai espalhando com o pincel para ficar mais rápido, senão vai demorar muito tempo para colar tudo. Cobre de tijolinhos toda a parte da frente, de cima e dos lados. Agora as partes de trás das caixas não precisa porque vai ficar encostado na parede. Depois de colocar todos os tijolinhos, a gente já vai montar para prender. Vira a parte de trás e vamos começar a prender todas as caixas com fita crepe. Coloca bastante para ficar bem firme. Para fazer o fundo, eu recortei um papelão e coloquei os tijolinhos. Aí é só prender com fita crepe. E tá pronta a nossa lareira. Agora é só decorar do jeito que você quiser.
você gostou, não esquece de curtir. Aproveita e se inscreve no canal para ficar por dentro de todos os DIYs. Um beijão e até a próxima!